Boa noite. Você acompanhou agora há pouco ao vivo a manifestação de jovens em frente à Prefeitura de São Paulo. Ontem à noite, milhares de jovens participaram de protestos nas ruas de 12 capitais brasileiras. No Recife, os manifestantes saíram em passeata do bairro de Santo Amaro até a Praça do Derby. Às 9 da noite, os manifestantes se reuniram na frente da Praça do Derby para reclamar dos gastos com a Copa das Confederações e pedir redução no preço das passagens de ônibus. Alguns estavam com cartazes e máscaras. PMs e guardas municipais da Companhia de Trânsito e Transporte Urbano do Recife foram chamados para acompanhar o protesto. O trânsito ficou complicado, mas não houve tumulto. Meia hora depois da manifestação, a circulação de carros foi liberada. No fim da manhã de hoje, o governador Eduardo Campos falou sobre os protestos dos jovens e também sobre as críticas ao esquema de transporte para a Arena Pernambuco. O governador anunciou também a redução de 10 centavos no preço das passagens de ônibus. Acompanhado do secretário das Cidades, Danilo Cabral, do prefeito de Jaboatão, Elias Gomes, do prefeito do Recife, Geraldo Júlio, e do prefeito de Olinda, Renildo Calheiros, o governador Eduardo Campos explicou que a diminuição foi possível porque o governo federal retirou, no início do mês, a cobrança do PIS/COFINS dos transportes. As novas tarifas começam a vigorar quinta-feira. Se você aplicar esse percentual, que é 3, alguma coisa, dá um quebrado, dá 0,8 centavos, perto de 0,8 centavos. Então, você podia arredondar para baixo e dar 0,5, como algumas cidades deram. Você podia arredondar para cima e dar 0,10. Nós arredondamos para cima e demos 0,10 de desconto. Eduardo Campos comentou a chuva de críticas feitas pelos torcedores que foram assistir ao jogo Espanha e Uruguai na Arena Pernambuco. A Copa das Confederações, ela ocorre também com o propósito de comissionar, de preparar a Copa do Mundo. É claro que muita coisa funcionou, né? O estádio estava lá, belo, bem construído, organizado, né? Nós tivemos muitas questões que funcionaram. E tivemos outras questões que tiveram falha. Temos que ter a maturidade, a tranquilidade de aperfeiçoar aquilo que falhou, né? Tem tarefas que são do governo do estado, tem tarefas que são da FIFA, tem tarefas que são do governo federal. Não cabe aqui ficar um jogando a responsabilidade sobre o outro. Nós temos que fazer mudanças, sim. Quando algo não funciona, a gente precisa entender o problema, colocar as pessoas que entendem do assunto para estudar e nos propor caminhos. O governador falou também sobre os protestos em várias capitais do país, o que houve ontem aqui no Recife e o que está marcado para a próxima quinta-feira. Ele disse que se reuniu com a equipe de segurança do governo e que quer o diálogo com as lideranças dos movimentos sociais para que as manifestações aqui aconteçam de forma pacífica. Nosso governo está disposto a sentar com os que organizam a manifestação para garantir os manifestantes fazerem o seu protesto, para fazer a sua caminhada com toda a segurança para eles e para aqueles que também não vão participar da caminhada, porque tem um direito de não participar, para que ocorra tudo com muita tranquilidade, com muita paz. E para isso é fundamental saber dialogar, é fundamental que os governos abram os ouvidos à sociedade, sentem e possam encontrar os caminhos de entendimento. O último reajuste nas passagens de ônibus foi em janeiro deste ano e ficou em 5,5%. Em maio, o governo federal reduziu os impostos sobre os transportes, PIS e COFINS. A redução anunciada hoje pelo governo do estado ficou entre 3% e 6,5% e vale para todos os anéis. A passagem do Anel A, que é a mais usada pela população, vai baixar de R$ 2,25 para R$ 2,15. E a Secretaria da Copa apresentou no fim da tarde uma alternativa de estacionamento para facilitar a ida do torcedor à Arena Pernambuco. O secretário das Cidades, Danilo Cabral, e o secretário da Copa em Pernambuco, Ricardo Leitão, apresentaram uma complementação do plano de mobilidade para os próximos jogos da Copa das Confederações. Agora, quem quiser ir para a Arena de carro vai ter outra opção além do Parque Tel.
o estacionamento da UFPE, que tem 5 mil vagas. Lá, 120 ônibus vão levar os torcedores para a arena. A capacidade é de transportar 6 mil pessoas. São 120 ônibus com capacidade no total de transportar 6 mil pessoas. A passagem será paga, R$10. O estacionamento será gratuito. E com isso nós pretendemos reduzir o número de pessoas que se destinarão à arena pelo metrô. Dois trens do metrô quebraram hoje à tarde na estação Joana Bezerra, um na linha sul e outro na linha centro. De acordo com a CBTU, os trens já foram rebocados para a oficina e a operação já está se normalizando. A assessoria da CBTU informou também que, mesmo com os problemas, o tempo máximo de espera na linha centro foi de 20 minutos. Daqui a pouco, direto do nosso estúdio na Arena Pernambuco, as informações sobre Itália e Japão com Jorge Guilherme. Jogadores da Itália e do Japão foram cercados por torcedores pernambucanos. O INEA TV volta já.